Olá pessoal, tô aqui na roça do Tchãozão, onde ele tá tratando os animais. Vamos chegar ali pra ter uma prosa com ele aí. Tem tudo quanto é tipo de bicho aí. É, aqui a bicharada tá solta. Ô, tchau, moeu o capinzinho? Ah, moeu o capinzinho aqui, né? Ah! Tratado da tropa, né? Tratado da tropa? Sal, né? De cavalo. Aqui, ó. Aí, ó. Põe as piguinhas de mim junta. Esse é o capiaçu, né? Esse é o capiaçu? É, esse aí é fresquinho. Aí. Os animais. Ah, aí, os animais gostam bem? Você não tá pegando bem, não, mas já tá pegando muito bem. Trata de cavalo, de vaca, pelo? É, fresco, cavalo, vaca. Ei, o ajudante, é o vai, ó. É o vai, tá tá gado, cavalo, vaca, porco, galinha. Tem de tudo, vai. Tem de tudo, pouco. Ei, galinhada, fartura, né? É bom, é fartura demais da conta. Fartura demais da conta. Ah, opa! Nossa, olha lá, jogou o mi pra galinhada. Ei, tem fartura. Na roça tem fartura, não é não? Fartura, tem que é bom, não é? Ah, tem que ter de tudo um pouco, né? Tem que ter tudo um pouco. A bicharada sorta aqui, ó. Tem golinha. A frangada. Você pegou minha, você pegou o minha ou fubá? Gato tem bastante, hein? Vou pegar o fubá. Olha a gataiada aí. Ei, olha a gataiada. Olha a galinhada. Quantas cabeças de galinha tem, Salles? Ah, tem bastante hoje. Tem bastante? Não sei não. Ah, vai ser umas 50, eu acho. Que raça que são? Mais índio. Mais é índio? Mais índio. Eles não brigam muito só tudo junto, não? De vez em quando. De vez em quando resolve. Eles pegam, pega o outro ali que tá feio. Mas tem aqui 15 eu vendi. Ah, você vendeu? Vendi. Que eu vou levar machado, já 21. Que preço mais ou menos que vende? 70. 70? Por causa da raça, por comer mesmo, o que é? Na verdade vem de ter barato, vem até por mais, por causa da raça. Por causa da raça. Mas papai tem vindo machado, eu vou levar pra lá. Aí, aí. Eu gosto mais dessa raça. Você vendeu tudo no porte maiorzinho? Tô no porte maior. Tem até uns ganizei aí, ó. Tem. Você vendeu macho e fêmea junto? Macho e fêmea. Foi 7 machos e 2 fêmeas. Trata cedo de tarde. Cedo de tarde. Então o final foi selecionado. Acho que tá aí que jeito que é? Esse aqui são mais selecionados. Mas é índio também? Índio também. Só que já é de um criador mais famoso. Mas você já comprou, mas comprou pintinho ou ovo? Isso foi ovo. Até o amigo nosso Fabinho que comprou. Sei. E eu ia na crina aí junto. Ah. Aí põe jogadeira ou põe galinha? Aí foi em galinha. Tem a porta trancada. O que tem gente de abrir pra ver? Tem um jogador. Jeito? A dúzia. Pode chegar até 1.200. 1.200 reais a dúzia de ovo? Sim. E essa vocês pagou quanto? Esse o rapaz conseguiu fazer 8. 8 ovos por 800.
R$100 o ovo. R$100 o ovo. Então a genética é boa mesmo. Chorou 5. Aí, ó. Tchãozão chegando com a ração. Vai, tá, tá forte, né? Esse aqui então foi 8 por 800. Viu? Só que aí chorou 5. Aí os dois frango macho. E essas duas frangas que tá lá embaixo. Aí esses três aqui é daqui mesmo. Ah, mas é gigante ou é índio? Não, é índio. É índio? É o índio. Esse é do brigador. Esse é do brigador. Aí esse fica mais fechado aqui. Aí fica mais fechado. Eu vou esperar tirar essa remessa e o foco, né? Ah. A fruta é outra coisa. A genética dele é. É mais pra briga mesmo, por isso que é expresso? É, por isso que é expresso. Só que a gente não faz, não, né? É mais pro gosto mesmo. Só pro gosto, né? Só pra ter. Só pra ter. Mas no caso, você tá criando aí. Aí você vai começar a aumentar eles? Aumentar. Reproduzir. Lá na minha casa também eu tenho. Desse também? Tem desse também. Aí nós comprou um galo. Eu tenho 3 galos. Ah, esses aí você não vai vender, não? Não. Não. Tem futuramente vender, né? Na hora que for criando, né? Reprodutor. Ali de lá ele tem uma frangadinha mais nova, qual que é? Tem, que eu falei, é caipira. É caipira? É o caipira mesmo. Já tá tudo, já. Eita, olha lá a galinha, olha a galinha da Angola, hein, mano? Galinha Angola, tem ganho. Falta o barreco. Tem uma turma. É, mas tá turminha aqui, ó. Tá turminha. Tem. E isso aí, tchau? Um barzinho pra levar em cima do Capiaçu. Ah, você coloca ela junto? Ah, coloca um freio por cima pra elas pegarem, né? Fica melhor pra elas. Fica melhor, né? Gosta, né? A galinhada está aparecendo, todos os marrecos, os cães estão descendo. A galinhada está aparecendo, velho. Olha que vai tratar, o bicho parece. Hein? Parece, trata cedo de tarde. Cedo da tarde. E gato tem quantos? Gato vai ter uns 15. Uns 15 gatos. Ah. Mas come umas rações junto com as galinhas aí? Ração, com as galinhas, cachorro. Come tudo junto. Tudo junto. Ó. Isso mais, né? Esse aqui é os caipiras, sabe? É caipira. Ah, frangadinha. Querendo sair. Foi na chocadeira também? Não, esse eu já comprei já pintinho. Comprou pintinho? Comprei. Vai criar tudo misturado ou não? Ah, criar tudo, né? Não mistura. Mas não mistura raça, não? Ah, mistura, tá misturando. Só que a gente vem um vinho, né? Mas já cria mais. Fechado ali, separado, hein? É, pra cruzar mesmo. Então sei. Deixa mais fechado. As éguas de vez em quando solta pra dar um corrido. Solta, tem que soltar. Ah, tem que soltar. Esse é um arroz doce. Um arroz doce aqui, ó? É, ali embaixo, ó. Olha só que beleza, né? Pode ver. Ó, muda sem pele, sem cabelo. Muda nele pra nós ver aí, vá. Não, mas não tem problema, não. Aí o Vá foi peão de rodeio muitos anos. Ah, foi. Então o cavalo deve até o rio. Levar o rio? É, antigo. Oh. Ah, veio levar ali, o rio tá cheio, pai. Aí que tá por da ponta, tem que ter essa culatão e tudo. É? Cuidado. Então sai de lá e foi voltar de novo. Aí passar nadando. Passar nadando, você e o cavalo? É, passar eu e o cavalo. Aonde você já foi viajar nesse cavalo aqui? Esse cavalo aqui, pai. Eu fui ter na toque dele, mas tem que ir em Santa Rita agora. Mas Santa Rita? Vai, Santa Rita, se Deus quiser. Se Deus quiser, ué. Ah, né, vai sim. E ele fica solto no pasto? Fica solto, aí tem um pontatinho por ele. Pontatinho? É. Tem uns na baia aqui, ó. É. Tratando. Olha lá, a égua vai vir agora. Soltou ela pra dar uma corrida. Vai, corre, corre! É, ela fica esperando o tratinho, né? Esperando o trato aí, ó. Pois o trato, o bicho é bem na hora. Ah, o bicho agradece, né? Ah, o bicho agradece, né? O trato fresquinho. São tudo mansos, tchau. Oi? São tudo mansos. São tudo mansos. Que raça que é são? É... Galega Paulista. Galega Paulista. Aí, ó. E o bicho já sai que sai. Entendeiro as regras, né? É bom sergar um pouco, né? Pra dar um corrido, né? Dar um corrido é bom, né? Porque fica fechado, né? Fica fechado, ceia da tarde é bom. Aí, ó. Já ah, vai a volta. Boa sim. Eita, tá redonda, né? Andar um pouco, né? Vocês viajam bastante de cavalo ou não? Ah, viajam bem. Mas agora ela começou a nozear, né? É?
Já ela também passou da Rita. É a Zepa, então. Essa época. Primeiro comer Santa Rita. O primeiro comer Santa Rita. E depois? São Domingo, Aparecida. Todo ano? Vai, vai todo ano, nós fazemos um ano, mas sempre nós vamos. Olha o trota. Olha o trota. Gasta quantos sacos de fubá por mês, hein? Eu tô gastando na faixa de uns 3. 3? Da milho também, não? Milho também, uns 3 sacos de milho e 3 de fubá. E o capiaçu pica todo dia? Todo dia, cedo e à tarde. Os animais tá sadinho, tá bonito, né? Tá bonito os animais. Tem até uma égua, um potrinho ali? Tem uma égua, um potrinho, galera. Deixa chegar ali pra nós ver. Chega lá, dá uma olhada. Aí, pessoal, potrinho, pampa de preta. Novinha. A mãe dele tá com ciúme. Olha o cavalinho. Pra quem nunca viu um cavalinho novinho. Aê, a bicharada. Achou o brabo, tem também, ó. Se ele ficar solto. Aí você morde a canela, hein. Não vou nem ficar muito perto dele não, que é perigoso. Galinha de pintinho novinha. Vai tratar da eco cordinha, vai? Põe com o pauzinho da outra, tá bem em cima. Olha se tem água por lá. Põe no farelinho em cima da, do capinha. O capiaçu é bom mesmo, igual o povo fala, tio. Ah, é bom, o capiaçu é bom. Eu sabe que o silo dele não é muito bom, mas... Picar fresquinho assim? Sim, na hora é uma beleza, é bom. Rende bastante, ele é alto, né? Ah, rende muito. Olha ele. O arroz doce entrou lá junto. Agora é a vez dos gansos comer fubazinha. Gato tem de fecho. Ó. Tem puxão fora. Ali dentro tem uma pinhadinha. Tem 12 de gato aqui, não é de um em um não, né? Tem demais, né? O que você tá pondo pra ele aí? Tá no leitinho, né? Leite. É, ó. Aqui não tem perigo de ter rato, então, hein? Ih, rato aqui. Chega nem perto. Nada, né? Os guardas, ó. Aqui as galinhas comem junto com os gatos, ó. Aqui é tudo misturado. É de 12. Tem gato de jeito. Qual é os gatos teu ali, vá? Ah, os gatos meus é tudo aí. É tudo? É. Os gatos aí, eu conheci aqui, mas tá vindo pra ler o rato aí. Pega tudo. Pega tudo? Pega, rato conheci que pega. Quantas duas de gato tem aí? Ah, você... Tem uns 8 gatos aqui. É, né? Tem mais 2 gatinhos lá. Aí, tá... É. Aqui é o creme dos gatos mesmo. É. Aqui, né? Ué. A galinha também. Galinha. Galinha ganizeia aí, ó. Aqui faz só uma dura. Faz só uma reta. Ô, Sá, tem uns porcos aí também? Porquinho aí, ó. Que rasca são? Que lá eu vou deixar aí, mano. Pra cachaçinha e rabinho de peixe. Aí o leitãozinho ali não vai deixar, tá? Vai engordar. E as carioquinhas, vamos deixar pegar. Ah. Aí tem um. Tem umas engordando, hein? Isso. Dá uma rango. Aquele rabinho de peixe lá.
E o copadinho. Isso. Ele cresce muito ou não? Ah, não cresce muito não. Ele é curtinho, né, curtinho. O estilinho dele. É, ele é diferente. Tem uns brinquinhos, né? É, isso aí eu não vou deixar pra, pra criar também. Aí vai deixar casalar com ele ali. Tá. Aqui mas ali, sai uma rata diferente. Sai. Sai diferente. Até o sabinho de peixe, até a raça também é daquele, do profundo. Que eles põem no carrinho? É, que põe no carrinho. Sovino. Isso. Você tem que arrumar um carrinho pra esse aí também. Não, fica diferente. Fica invocado, né? Carro de porco. Tá aí. Tem de tudo, bicharada, tá solto. Tião, aqui você gosta de fartura de bicharada. Nada, agora de boi de fartura de bicharada, né? Cada, um pouco cada coisa, né? Um pouco cada coisa. Isso. Ó. Aí eu volto até um gatinho na mão. Ó, morto, é gatinho na mão não, ué. Aqui não para rato então não, velho? Não, não para rato, não para, não para. Opa, olha a minha aqui. Olha só. Tem que levar um pra criar lá dentro de casa, velho. Ah, tem que levar lá. Lá tem parte do ratinho, enquanto. É? Quando ele nasce o café lá. Então, ué. Enquanto parte do ratinho, ó. Leva, leva uns três. Um, é, vai. Tem que levar um gato lá. É mais duro. Tem até Angola, né, ó. Angola tem. Tem Angola, tem. O Bartão é igual uma marreco, peru, né? Marreco, peru. Vocês vão arrumar mais outro tipo de bicho também? Umas carneiras, umas coisas ou não? Uma marreca, carneira, cabrita. Vai ser ruim também. Sorta tudo junto. Sorta tudo junto. Os cabritos enquanto é bom, né? Ah, é bom, hein? É bom sortar. Ah, tem que sortar os enquanto aí. Tirar um leite das cabritas cedo? Ah, tirar o leite do cabritinho é bom, né? Aí o bicho tem um leite bom, né? É, saudável. Tira o leite do cabrito, deixa eu beber um golinho. É, eu aí, ó. Quem que é o retireiro, vá? Eu? Eu sei que é o retireiro? É, eu tiro o leitinho enquanto, desde criança tinha leite. Desde criança? É, desde quando morava aqui, eu tinha o leite da vaca lá. Sempre nasceu na roça, hein? Sempre nasceu na roça, graças a Deus, viu? Foi criado no meio dos bichos, então? Ah, foi criado no meio dos bichos, no meio dos matos, quando eles foram lá. É raiz sertanejo, mano. É, raiz sertanejo. Quando aquelas modas... Vive a vida que gosta. É, vive a vida que gosta, aquelas modas boas, tinha um carreiro, né? Você vem todo dia na roça ou não? É, vem todo dia, pai. É, se não vir, eu acho farto. Acha farto? Eu acho farto. Eu tenho que vir mesmo. Todo dia tem que vir um pouco na roça. Levanta cedo, já quer vir pra roça. Ah, você não quer vir. Ah, até passar em casa dentro, parado da cidade, não. Quer vir mesmo pra roça. O que você faz aqui na roça de tudo? Ah, faz tudo. Tira leite, tá do gado, porco, galinha, cavalo. Tudo um pouquinho. De tudo um pouco. Tudo um pouco. Tudo um pouco, né? É, tudo um pouquinho. Um ajuda o outro e vai indo. Um ajuda o outro e vai indo. Quem que corta o capim? Pai, quando o senhor vem, eu corto. Sei. Cada dia é um. Cada dia é um. Cada dia um corta um pouco de capim. E agora vai mexer com o gado aí, pegar um gado. As bezerras aí. Vamos ver o laçador. Eu sou ruim pra laçar. É? Agora que tá meio barrento. Abre aqui, ó. Laçado, já pegou um. Olha lá, o Vá já orelhou uma lá, velho. Já pegou um aí, Sassi? Ah, já tá bom. Tá no jeito. Boa! Ué, levou até um capote. Aí, ó. Vai fechar. Vai lá. Vai aí, vamos, vamos, vamos. Aí que já tá chegando perto. Sai pra lá, cachorro. Ai. Ai. Boa.
Agora passa. Tchauzão é forte. Essa aqui dentro, né? A outra tá vindo. Agora vai levar a outra. Sai daí. Tô chegando com ela aqui no caminhão. Guardou. Tá entregue. Aí, ó. Entrega. Tá guardado. O Joãozão deu um puxado ali, que a bezerra já pulou lá dentro. Tá acostumado a segurar boi bravo, né? Tira o laço dessa. Todo dia mexer com a escração, tchau. Todo dia mexer com a escração. Pode parar não, né? Não pode parar. Vocês gostam de mexer com isso, né? Ah, gosto de mexer, né? Amanhã você tá de novo aí, de tarde. De novo aqui, de tarde, né? Não vai parar, né? É a lida do gado aí, ó. As montanhas de Minas Gerais. Aí, ó. Mas não tá parado. Desde criança mexer com gado, tio? Desde criança. O gado gosta, já, né? Eu gosto. Já vem, né? No sangue, então? Ah, vem no sangue, né? Faz uns negocinhos, vende, compra. Faz os negócios, vende, compra. O gado vai vender os bezerros pra você, né? Se Deus quiser, vai abençoando, né? Vai abençoando. Mexe que você vende, você compra uns café também? Compra os café também. Faz tempo? Ah, faz tempo. Com uns 15 anos. 15 anos? Negócio, compre e vende também. Compre e vende. Região de Campesca, então, sempre negociei. Sempre negociei, graças a bom Deus. Dá compra de fora um pouco também. Compra também? Aonde tiver, busca. Aonde tiver, busca. É, aí sim, ó. Firme no negócio. Boa. Então você é raiz da roça mesmo. Mexe porque foi nascido no meio disso. Mexe foi nascido, né? No meio da roça. É bom demais a conta, né? E você gosta da bicharada solta ali, tudo junto, né? Tudo junto, bicharada solta, no meio de dia, né? Vai só aumentando. Só aumentando. Ah, os gatinhos acompanham até aqui, né? Acompanha, vai longe, os gatinhos, ó, pra você ver. Aí, ó. É isso aí, pessoal. Que foi as montanhas de Minas, mostrando um pouquinho pra vocês aí do dia a dia, da rotina aí, ó. Falou, tchau, até uma próxima. Até a próxima. Com Deus. Com Deus também. Amém. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Amém, que nós dois, bom negócio pra nós dois, né? Bom negócio pra nós dois. É isso aí, vamos pelejando. Vamos pelejando. Até a hora arrumar os negócios. Se Deus quiser. Até mais, pessoal.